Olá, hoje eu vou estar ensinando como fazer uma lareira de papelão. O que vocês irão precisar? Para fazer essa, vocês vão precisar de 5 caixas de papelão, pelo menos 4 do mesmo tamanho. Também irá precisar de cola quente para juntar as caixas. Também vamos precisar de durex para unir as caixas. Vamos precisar de cartolinas brancas, em torno de umas 5, 6 cartolinas brancas para encapar o papelão, de color 7, aí vermelho, ou pode ser outro tipo de papel vermelho, para fazer os tijolos. Vamos precisar de uma cola branca para colar os tijolos. Se você gostou, deixe sua curtida e seu comentário aqui embaixo. Para mais vídeos, só se inscrever.